manifestação na VS10. Os moradores indignados com a situação precária do nosso complexo. Atearam fogo nessa manhã em busca de melhorias para o nosso complexo VS10. O povo está indignado, está cansado de tanto descaso. Por esse motivo, estão manifestando aqui em frente às mangueiras na VS10, VS10 fechada. Aqui não passa nem para um lado e nem para o outro. VS10 fechada e a polícia está ali. Chegou aqui chamando todo mundo de gato pingado e que ia apagar o fogo. Solicitando o bombeiro para apagar o fogo. Mas aqui a comunidade, o povo já falou que não vai deixar isso acontecer. Entendeu? Então, a comunidade quer uma resposta do governo para que venha melhorias para o nosso complexo.